Oh, que boa noite. Você que acha que está vendo isso, mas bem-vindo a mais esse gameplay aqui com o Vlad falando, show, jogando nesse momento o World of Warships. Consegui chegar no rank 8 e eu estou jogando aqui com o você entendeu? Depois eu falo o nome dele. O francesinho Tier 6 Cruiser, que é matador de destroyer por causa desse hidro e esse boost aqui de mais 15% de velocidade, mais todas as outras flags. Se você chegar perto de um destroyer no range de visão com o hidro ativado, chora. Chora que ele não vai ter pra onde correr. Forças inimigas detectadas. Jennifer da Princess. Ui? Aí o que eu vou fazer? Vou ficar aqui na perto da A pra dar cobertura pro destroyer. Pro Shinon. Opa, detectado. Ai, ai, vai doer. Tem que ir logo então, porque se destrói tá aqui. Falei? Agora dessas duas posições. Sai da parede! Nossa, o Book? Ativar o turbo. FD. O Ritter! Escute masculino. Vamos pegar, porque se eu tomar uma chibada do fuso, morro. Torpia FD. Fuso. Ai. Ó, que eu te falei. Dói. Tá protegendo o maledito ali. Uma segunda eu vou chorar. Morri. Passa. Torpilha midi. E aí, vamos fazer isso. Ainda tem um Leander para completar. Sacando de cá. Agora eu não posso rushar por causa do destroyer. Ou posso rushar? Posso rushar, vamos lá, que eu vou te mandar pra Netuno, cão. Eita, munição errada. Menos um cão. O bom do torpedo francês é pouquinho, mas toda hora tem. Essa vantagem. Não taca muito fogo, mas segura. Já caçou o primeiro Bandit.
Meu medo é esse Eliander aqui. Que é uma da correndo quase alta torpedada ali. Mas não consigo correr atrás de todo mundo, né, velho? Os DD não estão dando corda pros caras. Vai queimando, vai. Oxi. Deu nem pra fumegar o garotinho. Vamos ver se vai pegar nele ali. Aquele torpedinho ali que eu mandei, maroto. Na boa, só mais sacrificar um cruiser do que um destroyer. Destrói com muito mais estrago. Não goa, chão. Vai tomar torpedo na cara. Fuso de lado. Esperando o Papai Noel. Enquanto isso aqui, vamos ver como vai se dar esse desfecho aqui do Rank 8. Que é, vai ser minha primeira estrelinha. Ou não, né? Porque tá hard aqui, a beleza. Ô Fuso, o que tu tá fazendo aí? Fuso vai mandar o cabo do Leander. Olha! Ah. 3D2. E o novo México lá passeando. Pedro na moleira do garoto. Ah, avisou. Apesar que se ele danificar o motor, né? Grupo na stop. Por enquanto tá aí. Eles vão passar um sufoco agora. Vamos tomar chuvada de torpedo. Shinone quase foi conhecer o criador. Malandro. Na chance chamou a atenção. Torpedo no Bayer, mas era pra ele ter ficado por Fuso. Então, pessoal, esse gameplay vai ficando por aqui. Tá, tá indo bem enrolado. É moves. Tá disparando contra o Bayer, paradinha na nuvem. E acabou o smoke. E aí, tá? Essa partida já foi. Então, pessoal, compartilhe com seus amigos e até o próximo gameplay do Vlad. Sofrendo nas ranqueadas. Agora voltando pro rank 9. Valeu, fui, até o próximo.